em um estreito corredor. Aos fundos, ruídos e vozes ecoam na escuridão. E a cada passo a me aprofundar neste infinito sombrio, o terror demonstra o que ficará na memória para a eternidade. Com o ruído de uma porta ao abrir, o inferno aos vossos olhos, com portais ao contato inevitável ao extremo, correspondem com uma brutal demonstração de uma força hípica, com um único propósito: florescer o inferno ao terror conforme a atitude humana. Trago a vocês Tempo Carnal 17, um dos lugares mais assombrados que já gravei. Fala pessoal, beleza? Deixa eu afastar aqui pra pegar legal. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou no local, ok? Estou no local aqui. Pra quem conhece, sejam bem-vindos a Tempo Carnal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixar essa bateria aqui, porque essa aqui não... Essa lanterna não tem como tá colocando aqui, pessoal. Tá? Vou tá indo só com essa aqui de testa mesmo. Carregando uma outra lanterna que eu tava usando aqui na abertura. Pessoal, eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? Vamos na lanterna de testa aqui, tá? Muito calor, pra vocês terem uma ideia, muito calor. A chave está aí e eu vou estar entrando aqui, ok, pessoal? Tá? Bom, peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa! Cara do céu, dá uma olhada nisso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Opa, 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 opa! Cara, impressionante, pessoal! Impressionante, cara! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Olha isso! Cara, opa, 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 opa! Cara do céu, cê é louco! Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! Cara, cê é louco! Opa, cara, e dá uma olhada nisso! Olha isso! Cara, impressionante! Cara do céu, cê é louco! Cara, cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, impressionante! Cara, impressionante isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, cara! Cê é louco! E dá uma olhada aqui, pessoal! Cara, impressionante! Olha isso, cara, mais uma vez! Cara, cê é louco! Cara, cara, dá uma olhada nisso, cara! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso, cara! Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Opa, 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 opa! Cara, impressionante, pessoal!
Opa! Cara, seu louco! Cara, impressionante, pessoal! Cara, vocês têm noção disso? Cara, vocês têm noção disso, cara? Cara, impressionante, pessoal! Cara, impressionante! O meu nome é Ulysses Deadline. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, vou aproveitar aqui o momento, tá? Cara, é impressionante. Arrumando a lanterna aqui, pessoal, porque eu tô suando muito, a lanterna caindo, tá? Existem coisas aqui no chão, ó, que é do próprio ali, ó, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, certo? Olha aí, eu vou mostrar aqui pra que ninguém venha dizer aqui que viu coisas aí, linha ou... Tá? É impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu tô pegando o aparelho aqui. Eu vou colocar essa câmera posicionada aqui, certo? Com uma lanterna que eu tenho aqui, que vocês viram lá. Que tava... Certo? Ok? Posicionar aqui. Deixa eu ver se tá legal lá. Se tá pegando ali. Certo? Vou apagar minha lanterna. Ok. Eu peço licença pro local. O aparelho tá aqui, tá desligado. Vou tá ligando aqui, ok, pessoal? Tá, vou tá ligando o aparelho aqui. Acho que é um pra baixo. Ok, deixa eu mostrar aí pra vocês. Certo? O aparelho tá ligado, correto? Tirar a bateria aqui do bolso, pessoal. Pôr pra cá. Ok? Eu espero que esteja mostrando pra vocês aí. Tá? Espero que dê pra ver aí. Opa, deixa eu melhorar aqui. Melhorar aqui, ok? Agora sim. Ah, mexeu aqui. Pera aí, pessoal. Deixa eu arrumar aqui. Preciso arrumar. É isso. Eu espero que está mostrando aí pra vocês, certo? Cara, a temperatura aqui, a energia, vocês não têm noção. Espero que esteja mostrando aí pra vocês, tá? O número, vou apagar aqui. Ok? Espero que esteja mostrando. Eu vou estar pronto pra gravar aqui, tá? E tentando entrar em contato com o Kiak nesse local, ok? Deixa eu acender aqui pra mim ver aqui. Ok, está gravando. Vou mostrar pra vocês aí, pessoal. Ok? Espero que vocês estejam vendo aí, ó. Tá? Tá? Eu vou deixar esse aparelho aqui, certo? Está gravando. Certo? Está gravando. O aparelho está aqui. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu peço, nesse momento que há aqui nesse local, eu peço que vós entre em comunicação comigo, nesse momento, através desse aparelho. Eu peço nesse momento o que vós pretende aqui nesse local.
Quem é vós aqui nesse local? Pessoal, as coisas que eu escutei, tá? Eu espero ter captado aqui nesse aparelho. Cara, vocês não têm noção do que habita aqui nesse local. Entre em comunicação comigo mais uma vez. Eu peço que vós entre em comunicação, não só mentalmente, mas apareça nesse momento pra mim. Comunicação comigo. Eu peço nesse momento. Opa, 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 opa. Tá dando stop aqui, pessoal. Tava dando stop aqui, ó. Mostrar pra vocês, tá? Foi 2 minutos e 51. Eu preciso mostrar isso pra vocês. Ok? O aparelho tá com stop aí. Eu vou estar mostrando pra vocês. Certo? Vou apertar o play aqui, ok? Ok, está gravando. Vou mostrar pra vocês aí, pessoal. Ok? Espero que vocês estejam vendo aí, ó. Tá? Tá? Eu vou deixar esse aparelho aqui, certo? Está gravando, certo? Está gravando. O aparelho tá aqui. Cara, impressionante, pessoal! Cara do céu, você é louco! Cara, impressionante, pessoal! Cara, vocês não têm noção do que tá acontecendo ali! Cara, eu vou estar desligando o aparelho aqui, ok? Cara, eu tô desligando, eu tô dando stop aqui no aparelho! Cara, é impressionante! É impressionante! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! O aparelho tá desligado aqui, tá? Vou dar stop! Vou estar desligando o aparelho aqui, pessoal. Tô segurando totalmente errado aqui, ó. Tá? Tá desligado, ok? Cara, impressionante o que gravou. Vou estar pegando essa lanterna aqui, certo? Tá desligando aqui. Pegando também aqui. Opa, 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 opa. Pegando aqui o pedestal, tá? Tripé. Ok, vim até te passar aqui, pessoal. Cara, cê é louco, dá uma olhada nessa situação. Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar posicionando aqui, tá? E olha isso. Cara, é impressionante.
algo muito forte aqui nesse lugar, tá? Algo muito forte mesmo, pessoal. Eu tô posicionando aqui, pessoal, tá? Cara, o pedestal tá todo arrebentado aqui, mas vai dar certo, ok? Vai dar certo. Espero que ele não caia com essa câmera, você é louco. Deixa eu ver se consigo posicionar certinho aqui, certo? Tá? Vou colocar aqui, pessoal, vou colocar a lanterna aqui pra mim ter noção. Certo? Tô ligando aqui a lanterna, certo? Aqui, ó, tá ligada, ok? Vou apagar minha lanterna de testa pra ver se tá pegando ali. Vou abaixar mais. Ok. Ok. Vou tá fazendo o seguinte, pessoal, deixa eu pegar meu machado aqui. Cara, não quer soltar aqui, pessoal. Você é louco! Cara, impressionante, pessoal! Impressionante! Impressionante! Eu tô empurrando aqui, tá? Agora. Cara, a lanterna chega a cair aqui da cabeça, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada. Vocês acham que é brincadeira? Deixa eu virar aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso pra vocês verem como é que eu tô. Cara, é impressionante o que eu tô passando aqui, pessoal. Vocês não têm noção, tá? Eu acabei derrubando aqui na hora de tirar, que eu tentei ser o mais rápido possível, ok? Cara, cê é louco. Opa. Cara, eu preciso posicionar direito essa câmera aqui na mão, ok? Eu tô desligando aqui a lanterna, guardando essa aqui, certo? Preciso posicionar direito aqui. Opa, opa! Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, olha isso, cara, é impressionante, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Cara, cê é louco! Dá uma olhada nisso! Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento! Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, olha isso.
isso? Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, cadê a vela que caiu aqui? Pessoal, cadê a vela que caiu aqui? Cara, eu tô inteiro arrepiado. Cadê a vela que caiu aqui? Opa, tá aqui, ó. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Impressionante. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, é impressionante. Eu vou falar pra vocês. Isso aqui já foi tirado daqui, tá? O proprietário já tirou. Acabou deixando aqui. Tá? Ele deveria ter destruído isso aqui. Tá? Mas ele acabou deixando. E tá novamente aí no local. Cara, cê é louco. É impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha isso. Eu vou estar retomando ela aqui, tá? Eu não sei porque o sentido disso aqui ter saído aqui. Ele nunca saiu daqui, ele já veio próximo. Mas estou retomando aqui, ok? Tá deixando aqui, certo? Eu tô com uma mão só aqui pra tá... Pra tá... Cara, e olha isso, a vela quebrou. Olha isso, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Ela acabou quebrando, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu filmei ela aqui, mas não tá legal, tá? Eu vou tentar segurar aqui, tá? Vocês estão vendo aí que a câmera tá pra baixo, mas eu tô acendendo aqui, ok? Estou acendendo aqui, certo? Tá? Estou colocando aqui agora. Deixar ela bem firme aqui. Cara, não ficou. Olha isso, pessoal. Tô usando o isqueiro aqui, ok? Agora sim. Agora sim. Vou estar acendendo aqui agora, tá? Eu peço licença aqui do local. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento, ok? Respondendo. Com sim, apagando a vela e não deixando acesa. Meu nome, deixa eu ver se tá pegando legal aqui, pessoal, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento. Entre em comunicação comigo através dessa vela. Vós pode me dizer seu nome. Eu peço, o que é que esteja aqui, que diga seu nome nesse momento. Existe mais de uma entidade aqui nesse local. Cara do céu. Você é louco. Cara, é impressionante o sentimento aqui do local, pessoal. O meu estômago dói. A cabeça, vocês não têm noção. Cara, é totalmente uma concentração muito forte, tá? A minha presença te incomoda aqui nesse local? Cara, opa, opa, opa! Cara do céu, olha isso! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, cê é louco! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Ah!
Cara, que cheiro horrível! Que cheiro horrível! Cara, meu estômago tá doendo demais, minha cabeça também. Eu vou estar finalizando aqui agora, ok? Opa! É isso aí, vou estar finalizando aqui, pessoal. É isso aí, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Agora pela destruição.